Chama nosso amigo Gabriel aí, ó. Chega, curte, comenta, compartilha, ó. É Dinei aí, topadão. Vamos comentar, vamos curtir e compartilhar o vídeo dele. Deus abençoe vocês aqui no movimento Quebrando o Silêncio. Denuncie. Se a sua criança está sendo abusada, denuncie. Não deixe passar impune. Vamos denunciar. Tudo para a honra e glória do Senhor. Deus te ama e Ele quer o melhor na tua vida. Oh,
É o 30 dia de pista do Santo Sofia. Ascenso, quebrando o silêncio, entre árvores. Repare, você não está vendo o que você viu? Ah, o fazendo três empatadas para criar. Tire, não é violência. É três. É como a galera está indo em rosa, é como a galera está indo. É. Luta Trajeto, pelo menos que deve ser. É a grande visita que está vencendo na briga. Estamos aqui, gente. Só oi. Alô, galera. É o projeto Quebrando o Silêncio. Alô, turma. Vocês que estão chegando, vão se concentrando aqui em cima da praça, próximo ao nome Eu Amo Arapiraca, para nós iniciarmos a segunda etapa da nossa programação de Quebrando o Silêncio. Esse aí, gente, é o projeto Quebrando o Silêncio da Igreja de Cristo do Sétimo Dia. E acesse quebrandosilêncio.org e conheça mais sobre esse projeto. Você também diga não à violência, diz que sempre diz o Sétimo Dia. Que diz não à violência. Você conheceu um caso de violência? Diz que sim, denuncie. Quebra o silêncio. Diga não à violência contra a criança, contra o adolescente, contra a mulher, contra o idoso. Qualquer tipo de violência, diga não. Chega, denuncie você também. Para que nós possamos dar início à segunda etapa aqui do projeto Quebrando o Silêncio em Arapiraca. Ei, você já orou hoje? Bebeu água? Beba, viu? Beba água, porque o calor está demais. Alô, diretor dos aventureiros, dê água ao seu menino. Alô, Luciano. Petra Snyder, olha ali, tá na felicidade toda. É boa, vida, tô boa. É o projeto Quebrando o Silêncio da Igreja Adventista do Sétimo Dia. Alô, você de Arapiraca, você das cidades vizinhas. Estamos aqui no Bosque das Arapiracas com esse projeto que diz não à violência contra a criança, não à violência contra o adolescente, não à violência contra a mulher. Denuncie, diz que sim. Alô, galera, quem vai chegando pode ir concentrando aqui. Vocês lembram de mim, é? Eu queria um negócio da segunda.
bênção do Senhor. E nesse momento nós pedimos por todos os nossos crianças, por todos os nossos adolescentes. O Senhor nos abençoe. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Feliz sábado para todos. E a graça do nosso Deus esteja em nosso meio. Amém. Sejam todos bem-vindos a essa programação tão maravilhosa. Espero que Deus